pessoal, o vídeo de hoje é Arrume-se Comigo. Espero que vocês gostem e aproveitem aí. Thank you.
espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de clicar em gostei pra mim, de comentar aqui embaixo. Me sigam nas redes sociais, eu sempre deixo aqui do meu ladinho. Vocês ficam mais próximas de mim e eu de vocês. Mil beijos e até o próximo vídeo. Tchau!